meus queridos, tudo bem? Muito boa tarde, meus baladeiros com o nome no SPC. Como é que vocês estão? Tudo bem. Tudo certo? Uhum. Né? Voltando um pouco mais gracioso aqui no Pânico pela Jovem Pan. O programa que te deixa mais zen que remédio tarja preta com vodka. Hoje é sexta-feira. Yeah. Hoje é dia de dica para curtir o fim de semana em alto estilo. Para isso, estão aqui Gilberto Barros e Tucano Huck. Diga lá, Tucaninho. Loucura, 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 maestro Billy, sou na caixa, Emileta, você sabe que eu já tive o título do The King of the Night, já fui o mais baladeiro que Bruno De Luca com Viagra no cérebro. Eu ficava mais louco que a Palmirinha na quermesse, chegava no meu lar docilar parecendo uma lata velha. Mas a dica que eu dou pra esse fim de semana é: pega o seu jatinho, partiu Noronha sem surubão, senão a Angélica corta o meu nariz fora. É verdade, bicho. Pega um esquinho de 18 anos e vai mergulhar com os golfinhos, bicho. Você não vai gastar nem 30 mil reais uma pechincha. Ou mete uma permuta no Insta igual o Daniel Zuckerman, que isso ele faz muito bem. Obrigado. Partiu, Gilbertão. Sextou, Emílio. Sextou, Brasil. Vamos mudar o clima do programa. Vai, Reginaldo, solta aí. Cassinão. Dança, Emílio. Vai, Superman. Se solta, louca. Se solta, que hoje é dia de Dark Room. Vem, Reginaldo, agora comigo. Vem comigo, W. É o agito do leão. Não tem mais Las Leoas, o Delário, as Osodas, vem comigo, Brasil! Vamos agora, John Secada, Brasil! O gordinho aqui já tá ficando ereto. E a dica do fim de semana é uma festinha na piscina. Regada muito a Aperol Spritz e água na Carol. Não me diga não. É o leão no seu buticão. Vai, Brasil. É o leão no seu buticão. É muita música. Nada boa. Nada como o cara tá feliz, né? Muito gostoso. Como você tá feliz, meu querido. Ah, impressionante. Nada como ver uma pessoa. Você já me deixou feliz. Valeu. Né? Mudou o clima, né? Mudou o clima total. Parabéns. Não me diga não, pô. Por que você tá tão feliz, Morgadinho? Bastante show. A pré-venda do boné. Sucesso. Sucesso total. Eu tinha colocado... Cadê o boné? Hoje eu não vim, mas tá... Pô, na tela, velho. Na tela. lojadomorgado.com.br. Make Brazil Great Again. Ó, ontem esgotou a pré-venda. A gente já abriu novas lá. Entra lá, lojadomorgado.com.br. Topzão. É o sucesso do programa, Emílio. Ah, é lógico que é. O programa boné, está boné, bombando. Todo mundo quer o boné. E mais do que isso, a agenda também do Gordão tá bombando. Opa. Aí. Então vamos lá. Agora, agenda do Rogério Morgado para todo o Brasil. O melhor stand-up do Brasil. E você que tem a sua empresa, não esquece não. Sim. Final de ano, se tiver a convenção, o Morgado também faz especialmente pra você. É isso, Morgadinho? Com certeza. Então, ó, o negócio é o seguinte, dia 15 agora, Porto Seguro. Galera de Porto Seguro, tô chegando com meu show solo aí pela primeira vez em Porto Seguro, simpla.com.br. Você compra o seu ingresso. Dia 21, a galera de Maringá. Corre lá, Maringá. No dia 22, Londrina, Balangandá Comedy Club. Entra no simpla.com.br. Galera de Londrina, corre porque tá esgotando. Poucos ingressos para esgotar o show de Londrina, tá certo? Dia 28, São José dos Campos, no Teatro Colinas. A galera aí de São José dos Campos, entra lá no site do Teatro Colinas para comprar o seu ingresso dia 28 de outubro. E no dia 29, no dia seguinte, Rio Verde, em Goiás, simpla.com.br, tá certo? E para contratar, como o Emílio falou, você manda o seu e-mail para contato@rogeriomorgado.com.br. Esse é o e-mail. Festa de final de ano, a gente vai animar aí, vai fazer o evento junto com você. E então, para sua cidade, no Teatro Bar Comedy Club, tá certo? contato@rogeriomorgado.com.br. Obrigado, Emílio, que alegria. É isso aí, Morgadinho. Boa. E hoje teremos Tarcísio de Freitas aqui.